Amiguinho, tenha muito orgulho de ser brasileiro, pois nós já somos vencedores. Já ganhamos nossa primeira medalha. O nosso querido Rio de Janeiro venceu e vai ser a sede dos Jogos Olímpicos de 2016. Vamos incentivar nossos atletas, vamos apoiar as nossas equipes para fazermos uma festa bonita e grandiosa, assim como é o nosso país. Aprenda essa canção e faça dela o seu hino em homenagem a este acontecimento que vai marcar a nossa história. Vamos lá, cante comigo! O esporte, a música, as canções podem fazer na vida grandes campeões. Saltando mais alto, nadando mais depressa, correndo vamos ver quem atravessa a linha de chegada e bater o novo recorde de medalhas. Podem ser de bronze, de prata, de ouro. O esporte é nosso maior tesouro. Por isso vamos levar bem alto o nome do Brasil nas Olimpíadas do Rio. Por isso vamos levar bem alto o nome.